Oi, pessoal! Hoje eu vou fazer a fogueirinha de Santo Antônio, né, filho? É isso aí, gente. É a nossa tradição, né, Silvia? É. A Silvia sempre gosta de fazer a fogueira de Santo Antônio. Por que, Silvia? Porque foi ele que me deu o marido. Tá vendo, gente? Ai, pessoal, esperei 7 anos, quando eu esperei todo ano eu fazia a fogueirinha, todo ano, e pulava a fogueirinha dele, né? Que era pra ver se ele me dava o namorado. E ele não me deu? Me deu sim, olha ele aqui. É isso aí, gente. Nós temos fazer uma fogueirinha, né, Silvia? Que é a tradição da gente aqui no Nordeste, né? Isso. Faz só uma fogueirinha para Santo Antônio. Gente, na Rainha aqui é proibido fazer fogueira, modo decreto, né? Mas nós não estamos na Rainha, nós moramos aqui afastados uns 500 metros, né? Nosso vizinho aqui uns 60 metros, eu falei com ele, a gente falou com ele, né, Silvia? Falou que podia fazer a fogueirinha, que ele também vai fazer, porque fica distante, né? Não tem vizinho ao redor. Tem dando um trezinho aqui também, mais uns 60 metros aqui em cima. Falei com ela também, ela não se importou, pode fazer a fogueirinha. É só uma fogueirinha mesmo, gente. Não é uma fogueira para incomodar ninguém, não. Mesmo também porque nós não tem vizinho, né, Silvia? Nosso vizinho que eu acabei de falar é 60 metros aqui para baixo e mais 60 metros para cima. Aqui nesse meio não tem vizinho. E eu falei com os dois. Falei que a gente vai fazer só uma fogueirinha pra gente assar uma milho, assar uma carne, né, Silvia? Mas a gente vai fazer por quê? Porque não tem vizinho por perto, né, filho? Mantendo essa tradição, quando né? tem, é bem afastado da gente, Já na Rainha né? não pode, gente. Na Rainha não pode fazer fogueira. Tá, o decreto tá valendo até amanhã, que é dia 13, né? Lá não pode. Mas a gente aqui vai fazer só uma fogueirinha pra gente assar nosso milho, assar uma carnezinha, né? E manter nossa tradição. Não é assim, Silvia? Agora a Silvia vai filmar e eu vou fazer a fogueira. A gente volta já. Vou girar a câmera da Silvia. Mostra já. Olha, pessoal, aqui a lenha. O Adriano foi ver, não foi, filho? Fui ver, gente. Tô aqui, ó. Tá ali. Cansado de carregar um pouquinho nas costas. Vocês podem ver que é um pouquinho, ó. Aquele carrachinho ali é pra acender ela, né, Silvia? Isso aqui eu vou fazer essa escora. Cortar aqui pra escora dos dois lados, pra lenha não virar, né? É isso aí, gente. A gente vai fazendo a fogueira. E a Silvia vai mostrar como vai ficar a nossa fogueirinha, né? Sim. Que pena que a gente não pode comprar bombinha, né? Não tem bomba, não tem chuvinha, pessoal. Mas era tão bonzinho se tivesse uma bombinha, uma chuvinha. Aquelas bombinhas são João, pessoal. Aquelas pequenininhas, não é bomba grande não, né? Um rojãozinho pra gente soltar, mas como tá proibido, né? Isso. A gente vai só assar o milho. Se a gente assar o milho também, que ainda eu vou procurar ver se acha o milho pra comprar, né? E uma carnezinha na brasa, né, Silvia? Com certeza. Carnezinha mandada aqui na brasa. Oba! É muito bom. É isso aí, né? gente. Vamos começar a fazer aqui nossa fogueira, né? Vai cortar os pauzinhos, né, filho? Pra pôr do lado, né? Esse aqui é do lado, exatamente. Esse aqui eu vou pegar as esporas, né? Pegar as esporas do lado. Essa lenha é o que, filho? Cajueiro? Cajueiro. Cajueiro, né? Ele derrubou, né? Ele não tava colocando mais castanha. Isso. Ele derrubou aí. Precisa um pouquinho dessa lenha. Só um pouquinho mesmo, só pra fazer a fogueirinha, né? Só pra não passar em branco, né? Verdade, gente. Que todo ano eu gosto de fazer. Que é pra ele dar saúde pra gente. E a tradição pra todos fazer nós, todo o povo do mundo. Da sala, né? Isso, Em frente à porta que faz a fogueira, né, filho? É isso aí, gente. Aí, pessoal, a fogueirinha já tá se desenhando. É isso aí, gente. Ele ali cortou já colocou aqueles pauzinhos ali do lado do outro, né, filho? Colocar aqueles garranchinhos pra quando for mais tarde tocar fogo. É isso aí, gente. Olha. Né? Vocês podem ver que é bem pequenininho. Só uma tradição pra manter a tradição, né, Silvia? Só uma coisinha pouca mesmo, pra não atrapalhar ninguém, né, gente? Vocês sabem que é decreto, não pode ter fogueira na Rainha, mas que nem falei, ó. Não temos vizinhos, né? Já falei com todos eles. Vamos lá, vamos fazer nossa fogueirinha. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês, quando ela tiver pronta, como é que ela vai ficar, né? Isso. Vamos acender ela, vou caçar a minha ainda, acender ela. No caso, falando em milho, ali tem uma rocinha, pessoal, ó, que nem vocês dá pra ver aí. Mas só que não tem milho, né, filha, ainda? Madura ainda não, que pena, né? Mas se tivesse bem pertinho de casa a roça, olha. Ixi. Mas aí, vou continuar a fogueirinha, daqui a pouco, quando tiver pronta, a gente mostra pra vocês. Isso mesmo. É isso aí, gente. Espinho, cuidado. E aí, gente, olha a nossa fogueirinha, né, Silvia? Olha. Pessoal, vou pegar mais um pouquinho de lenha mais grossa, né? Ficou pouquinho, não foi, filho? E muito fino, né? Isso aqui queima. Vou pegar ali uns 4 ou 5 pauzinhos mais grossos pra fazer o acabamento de cima, né? Aí, que chique. Fogueirinha de Santo Antônio. Chiquérrimo, né? Sim. Só pra não passar em branco, né, Silvia? Só pra manter a tradição, a gente fez a fogueirinha. Se Deus quiser, dá pra assar uma carnezinha aí, né? Ou milho, vou caçar milho, gente, mas tá ruim de encontrar. O ano passado era mais fácil de achar milho por essa época, né? Se deu um atrasozinho, vocês podem ver pela roça daqui que tá um pouco atrasado, né? Mas vamos ver. Que não tem nem, não tá nem pendando ainda, né, filho? Mas tá assim, o negócio já tá subindo o negocinho deles, ó. Dormindo. Já tem milho maduro, mas né? não tem?
Até que sim, se não tiver, mas tem roça por aí que já tem, né? É, Só vou dar uma outra viagem de lenha é. para nós finalizar, para vocês verem como é que vai ficar a nossa bonequinha, ou nossa fogueirinha. É isso aí, gente. Vamos buscar dar uma trabalhadazinha. Isso, tchau. Vai lá pegar lenha, velho. Ah, vai, lá, bolinha. Ah, pessoal. Nossa Como fogueirinha tá ficou pronta, né, bonitinho, não foi, filho? Ficou ótimo, gente. Chega mais pra perto, só pra vocês verem. Aqui é a nossa lanche. Tocar fogo ali embaixo, né, filho? Onde É. tá? Onde Você tá os Esse garranchinho aqui garranchinhos. é para acender, né? É, Coloca um papelzinho aqui, a gente não coloca gasolina para não ter problema de explodir na casa da gente, né? é. É só um papelzinho aqui, esses grafetozinhos, um pouquinho de óleo de comida mesmo, né? Molha o papelzinho, bota fogo, vai embora, gente. Quer ver bom jornal? Com o jornal mesmo, a gente bota fogo no jornal, né? Ele Uhum. acende esse grafetozinho, não precisa usar outra coisa a não ser jornal, né, filho? É. Ficou bonito. Olha que bombona. Tô soltando boba na rainha mesmo, com o decreto nós estamos soltando, né, gente? É. É isso aí, pessoal, daqui a pouco a gente vai tocar fogo nela, né, Silvia? Isso Eu vou passar mesmo. milho agora, vou tomar um banho. E vai procurar milho, Procurar um milhozinho pra gente né? assar, fazer uma pamonha, fazer uma canjica. Isso, Quem é. sabe o que é Verdade. canjica aí? Quem conhece o que é canjica? Canjica é muito bom, gente. Pamonha todo mundo conhece, né? É isso aí, deixa eu tomar meu banho e caçar um milhozinho pra gente. Pessoal, vocês não sabem o que eu tenho aqui no fogo. Uma panelinha de milho para nós comer ali na fogueira, né, Riquelme e Adriano? Olha, gente, aqui, Olha que beleza. Eu tava esperando. ó. O milho era pouco, gente, não deu pra gente assar, né? A Ei, gente conseguiu assar umas espigazinhas que tua mãe mandou, não foi, Silvia? foi. Aí pra assar e cozinhar, eu prefiro cozinhar, que fica mais prático, né? Isso A mesmo. fogueirinha vai ficar lá só com as bombinhas que a gente conseguiu comprar. Hein? É. É isso aí, gente, a panelinha de milho, né? Muito bom, né? Vou até pegar um caroço. Provar. Olha, pessoal, vocês nem imaginam como tá bom. Com Opa, manteiguinha, sal Tá e bom. muito bom, né, gente? Daqui a pouco tá pronto, né? um xícara de café do Fogo lado. aqui, aqui, ó. Você tá pronto já? Tá cozinhando já. Tá É cozinhado? rapidinho, que é novinho. É novo, né? Né? Pronto. Daqui a pouco vamos morder, né, gente? Experimentar e acender a fogueira, né? Tá na hora. Acender a fogueira. É isso aí, gente. Vamos lá acender a fogueira e encerrar aqui o vídeo da Silvia daqui a pouco, né? É sim. Ah, pessoal, vamos soltar a chuvinha? Agora é bom soltar a chuvinha. A gente lembra o nosso tempo de infância. A chuvinha vai se acabar mais, né? Vai passar a é noite. feio. Boa. A chuvinha tá mais animada do que a fogueira, pessoal. A fogueira aqui tá meio ruim. Ó o menino ali também, ó. O vizinho aqui, ó. Aproveitando. Aproveitar a fogueirinha de Santo Antônio, né? É isso aí, é. Da saúde. Não pra tem milho? É o nós. milho que tinha, a gente cozinhou. Foi? O milho que tava meio curto, a gente só deu pra cozinhar, é? Foi. A fogueira, gente, parece que é de toicinho, não quer pegar fogo, não. Ele só tá mais Danilo. Eu não. Toma um grandinho pra soltar. As motos. Ih, vai se conceder até as motos agora. A Maria Bombeira. Os dedos, mulher. As coivinhas, né? É. Fica caindo. E é forte as queimaduras. É nada, que é pólvora. Onde pega, arranca o dedo. Não. Já abusou, hein? Tem graça não, Mi. E aí, gente, deu um trabalho, né, Silvia? Foi. Trabalho não deu carregar a linha, trabalho deu passar de a fogueira. Olha o sofrimento aqui, ó. Assim mesmo, pessoal, ela tá acesa, a Silvia já soltou a chuvinha dela, já soltou a bomba, né? Ainda falta um restinho ali, meio saco. Daqui pra meia-noite ela toma de conta. Vai se despedir do pessoal. Ah, pessoal, esse foi mais um vídeo da Silvia. Espero que vocês gostem e até amanhã. Fique com Deus. Tchau. Tchau, gente.